Estamos chegando no verão, estação mais quente do ano, onde muitas famílias viajam para aproveitar as festas e férias escolares. É um período em que as crianças passam longo tempo do dia ao ar livre e ficam expostas ao sol e às altas temperaturas. A elevação da temperatura ambiente leva ao aumento da temperatura corporal, que exige cuidados alimentares e de hidratação. A transpiração aumenta nessa época com o objetivo de equilibrar a temperatura corpórea. Porém, junto com a perda de água, também são perdidas vitaminas e sais minerais essenciais para o bom funcionamento do corpo. Uma perda importante de água e desses nutrientes coloca as crianças em maior risco de desidratação. As férias de verão são repletas de momentos perfeitos para se ofertar novos sabores e texturas para a criançada, e os pais devem estar atentos à rotina das principais refeições, café da manhã, almoço e jantar, bem como os horários de lanche. Sendo assim, com o objetivo de promover a saúde e um lindo sorriso, o Núcleo de Estudos de Saúde Oral da Sociedade de Pediatria de São Paulo sugere 10 boas práticas de alimentação para as crianças durante o verão. Número 1. Ofereça líquidos de maneira frequente: água saborizada com limão, hortelã e chás naturais, sem adição de açúcar. Água de coco e sucos de fruta devem ser consumidos com moderação. Evite os alimentos processados e ultraprocessados, enlatados, embutidos e congelados. Eles costumam apresentar grande quantidade de gorduras, açúcares e sal, o que leva o corpo a reter líquidos. E o consumo exagerado de guloseimas como sorvetes cremosos, chocolates prontos, sucos, refrigerantes, vem sendo associado com ganho de peso excessivo, aumento do risco de cárie e erosão dentária, principalmente durante os períodos de férias. Prepare as refeições leves, refrescantes, saudáveis e de fácil digestão. Prefira preparações feitas em casa e na hora, ou bem refrigeradas, devido ao alto risco de contaminação. Ofereça um café da manhã completo que contenha proteínas, carboidratos, vitaminas e minerais para a criança começar bem o dia. Normalmente, a criança se exercita mais durante o verão, gastando mais energia. Compõe as duas refeições principais, almoço e jantar, com alimentos mais leves, como as verduras, legumes, carne branca, carne bovina magra e pescados. Adicione uma boa fonte de energia, como cereais, tubérculos e raízes, destacando-se o arroz, batata, inhame, cará, mandioca, mandioquinha e grãos, excelentes fontes de proteína vegetal e energia, como feijão, ervilha, lentilha, grão de bico, soja, refogados sempre com o mínimo de gordura ou acrescidos às saladas. Varie sempre entre preparações grelhadas, cozidas e assadas, evitando as frituras, que não combinam com o clima quente do verão. Verduras e legumes são ótimas fontes de vitaminas, minerais, fibras e água, além de serem leves e refrescantes nos dias quentes. Assim, é interessante que elas estejam presentes nas refeições principais na forma de saladas e podem ser oferecidas como lanchinhos nos horários de praia e de piscina, como, por exemplo, tomate cereja, palitos de cenoura e pepino, erva doce, rabanete, etc. Aumente o número de frutas, especialmente aquelas ricas em água, como melancia, melão, laranja, mexerica, abacaxi, para hidratar e repor vitaminas e minerais. Elas podem ser consumidas como sobremesa e nos horários de lanche, na forma in natura, como salada de frutas ou batidas com leite ou iogurte. Cuidado com a higiene e conservação dos alimentos. Com a alta das temperaturas, aumenta o risco de contaminação dos alimentos e de infecções alimentares. Os alimentos e preparações devem ser guardados na geladeira após o preparo e após o consumo. Evite consumo de barraquinhas, como quiosques de praia, onde os alimentos costumam ficar expostos a longos períodos de sol e altas temperaturas. Cuidado com o milho na manteiga e os sorvetes não pasteurizados. Picolés caseiros de leite materno ou de fruta podem ser boas alternativas para os pequenos, mas é preciso cuidado para não ferir os lábios e a boca. Não adicione açúcar aos picolés de fruta caseiros. Programe lanchinhos para levar nos passeios e viagens. Procure levar frutas higienizadas e água para os pequenos e sanduíches feitos em casa e sucos naturais para as crianças maiores. Evite ainda contaminações e garanta a oferta de alimentos e de bebidas saudáveis utilizando lancheiras ou bolsas térmicas. Uma boa hidratação e uma boa alimentação, mais leve e refrescante, são capazes de combater o calor da estação,
de garantir a segurança alimentar e manter a saúde das crianças.